do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Giro de Notícias do canal Márcio Novaes. Chega uma triste notícia da dupla sertaneja Matheus e Cauã. O cantor Matheus faz um triste comunicado. Morreu agora há pouco. Luto na música. Nesse vídeo iremos trazer duas notícias. Então fiquem atentos e vamos para a primeira notícia, que não é nada boa. Triste notícia. O famoso cantor mexicano Vicente Fernandes, astro da música latina, infelizmente faleceu aos 81 anos de idade na cidade de Guadalajara. Após ficar internado por quase 5 meses por uma grave queda em que sofreu na sua fazenda, amigos e familiares lamentaram a perda do artista nas redes sociais. O canal Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte do cantor latino Vicente Fernandes. Que Deus receba ele em seus braços e conforte o coração de todos os familiares e amigos. Agora vamos para a segunda e última notícia. Acaba de chegar um triste comunicado da dupla sertaneja Matheus e Cauã. O Matheus foi diagnosticado com uma doença viral. De acordo com informações da produtora em um comunicado para a imprensa, o Matheus Aleixo realizou exames médicos e foi diagnosticado com um quadro de doença viral, a influenza A/H3, que por si só impede-o de se apresentar nos eventos agendados devido aos sintomas apresentados, informou a produtora do cantor sertanejo nas redes sociais. O cantor também falou sobre o seu estado de saúde. Ouça. Tive febre, dor no corpo, enfim, e hoje se intensificaram, tive bastante vômito. Fui ao hospital e fui medicado, contou o cantor Matheus nas redes sociais. O artista segue isolado da família em casa e Cauã assumirá sozinho os próximos shows da dupla. O canal Márcio Novaes e seus seguidores desejam melhoras para o cantor sertanejo Matheus. Que Deus lhe dê uma boa recuperação e muita saúde. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.